Olá, moçada, é o Radar entrando no ar, chegando aí na tua tela, te levando sempre boa música, informação e conteúdo cultural. Tu te liga na gente pelo sinal digital da TVE ou pela internet no tve.com.br. Entra lá, clica na aba TVE ao vivo e nos assiste em qualquer lugar deste nosso mundinho. Quer interagir com a gente? Segue nossas redes sociais, chega lá no Facebook, Instagram e Twitter do Radar. E no programa de hoje, tu confere uma matéria sobre a exposição dos 30 anos do fanzine Tchê. Também uma entrevista sobre o show que vai homenagear o músico Júpiter Maçã no Ocidente. Fica ainda por dentro da agenda cultural e tudo isso regado ao som da banda de pop reggae, a Trinca. Curte essa vibe, que é da boa. Som na caixa. É pedir muito viver em paz. Minha mente tão confusa, mas lá no fundo não sou assim. Não teria coragem de cometer algo tão cruel comigo. Mesmo apesar de tudo estar desmoronando, cuido do meu mundo. Isso é pedir muito. É pedir muito viver em paz. Minha mente tão confusa, mas lá no fundo não sou assim. Não teria coragem de cometer algo tão cruel comigo. Mesmo apesar de tudo estar desmoronando, cuido do meu mundo. Por isso eu quero viver, yeah, em um lugar de calmaria, onde eu possa fazer tudo que eu quiser, sem ter alguém pra me julgar. Por isso eu quero viver em um lugar de calmaria, onde eu possa fazer tudo que eu quiser, sem ter alguém pra me julgar. Eu quero paz, eu quero amor, eu quero flor, não quero espinhos. Eu quero paz, eu quero amor, eu quero flor, quero seu carinho. Eu quero paz, eu quero amor, eu quero flor, não quero espinhos. Eu quero paz, eu quero amor, eu quero flor, quero seu carinho. Por isso eu quero viver em um lugar de calmaria, onde eu possa fazer tudo que eu quiser, sem ter alguém pra me julgar. Por isso eu quero viver, yeah, em um lugar de calmaria, onde eu possa fazer tudo que eu quiser, sem ter alguém pra me julgar. Eu quero paz, eu quero amor, eu quero flor, não quero espinhos. Eu quero paz, eu quero amor, eu quero flor, quero seu carinho. Eu quero paz, eu quero amor, eu quero flor, não quero espinhos. Eu quero paz, eu quero amor, eu quero flor, quero seu carinho. Essa aí foi Lugar de Calmaria com a banda A Trinca. Eles voltam no próximo bloco com mais música pra ti. Agora a gente te dá uma dica. O fim de semana tá quase chegando e um programa legal pra fazer é visitar a exposição que conta os 30 anos de história do fanzine Tchê. A repórter Patrícia Salvadori foi até Gravataí no Quiosque da Cultura conferir o trabalho que já ganhou o prêmio Ângelo Agostini, considerado o Oscar dos quadrinhos. Confere aí. Da paixão por histórias em quadrinhos, cinemas e música, na vibe do Faça Você Mesmo, que surgiu o Tchêzine. São mais de 40 edições com colaboradores bacanas que defendem essa tradição. Nada tradicional para quem se liga no underground. Um recorte dessa trajetória foi escolhido por um coletivo artístico e está em exibição. A gente resolveu fazer uma homenagem aos 30 anos do fanzine Tchê e transformar o Quiosque da Cultura num enorme fanzine. Na verdade, tu tem um grande Tchê aqui, com as 20 edições, primeiras edições, e com mais algumas histórias em quadrinhos selecionadas pelo Denilson Reis. Né?
vem daquela coisa assim, de uma época pré-digital, que é a época analógica, como a gente diz, onde a gente não tinha internet, não tinha celular, não tinha comunicação nenhuma, né, dessas redes sociais. Então tudo se fazia através de cartas. E eu curtia muito essa questão da cultura mais underground, ou seja, estava surgindo ali depois da ditadura militar, o movimento punk. Eu, como adolescente, comecei a ter o meu próprio dinheiro trabalhando, então eu virei um cinéfilo de ir todo final de semana no cinema. E através do cinema eu entrei em contato com os quadrinhos. Fanzine é uma revista de fã, né? Às vezes as pessoas não sabem direito o que significa a palavra fanzine. Então é quando o fã, ele mesmo, toma para ele essa questão do artista autoral e traz no traço dele, na história dele, histórias que remetem àquilo que ele conhece de histórias, enfim, dos quadrinhos antigos, né? Ele traz para a realidade dele. E a história que tem aqui também são de vários artistas do Brasil, que o Denilson tinha contato através de cartas, que mandavam para ele, então, por correio, as histórias em quadrinhos ou, enfim, os textos, e ele divulgava e criava o seu fanzine, retribuindo depois, através de cartas, também distribuindo de volta para os artistas que deram alguma contribuição, né? Então, o coletivo, pensando nesse sentido, também é uma série de artistas autorais que se reúnem e procuram trabalhar a sua arte, né? E divulgar ela e mostrar também que as pessoas podem criar suas artes. E o Denilson, com o Quadrante Sul, com o coletivo de quadrinhos, sempre foi uma grande influência para mim e para o próprio coletivo. Se hoje a gente existe como grupo de artistas, é uma influência dele. Então era uma coisa natural homenagear, uma coisa de fã, ídolo, claro, guardar as proporções, assim, mas é exatamente isso, trazer alguma coisa que marcasse toda essa nossa trajetória aqui. Hoje a galera bota lá no Instagram, enfim, blogs, essas coisas. E eu já estava demais, numa época que não tinha isso, descobri que existia as publicações alternativas, independentes, que esse pessoal chamava de fanzine, que é a revista de fã. E aí eu comecei a fazer fanzine em 87, para colocar no papel essas coisas que estavam borbulhando na minha cabeça, né? Uma coisa de adolescente, assim, tipo, vou ter que fazer isso, enfim, né? Então, vou ter que botar no papel isso daí. E aí botei. Só que a coisa foi indo, e chegou a 30 anos, quer dizer, a minha vida toda tá passando e o fanzine tá me acompanhando, né? Que tipo de relação ela estabeleceu com um público que estava querendo uma informação que não estava muito no mainstream? Pois é, isso é o mais bacana, né? O fanzine teve esse papel de trazer as informações, de dar voz para muita gente que não tinha espaço no mainstream, como tu colocou. Então o fanzine, ele se coloca nisso. Hoje, a gente dando uma olhada nesse material e acompanhando o trabalho que eu ainda faço, a gente vai ver que muitos artistas que hoje vivem da arte do quadrinho, ou seja, são, como eu digo, trabalhadores, né? A profissão deles é fazer quadrinhos, é escrever roteiros e tal. Esse pessoal começou através dos fanzines. E o Tchê deu voz a muita gente. Além da mostra, no mês de fevereiro também vão ocorrer atividades como bate-papo, oficina de zines e a projeção do filme Fanzine Tchê, 30 anos de resistência. Um documentário que resgata o pioneirismo alternativo da publicação. E ele completaria na próxima semana 52 anos, mas nos deixou precocemente no final de 2015. Estamos falando do saudoso Júpiter Maçã, eterna referência do rock nacional, que será homenageado em um show que acontece dia 22 no Bar Ocidente, aqui em Porto Alegre. E para contar tudo o que vai rolar nessa festa, estão conosco a produtora musical Paola Oliveira e o músico Maurício Chese. Sejam muito bem-vindos ao Olá, Radar, gente. Olá, tudo bem? Obrigado. E aí vai se cumprir então a profecia, a marchinha psicótica do Dr. Soup vai ser revisitada em 2020, ela e outras canções aí do Júpiter. Como é que foi idealizado esse show, Paola? Bom, a ideia era o seguinte, eu trabalhei com o Júpiter na turnê do Sétima Efervescência de Uma Tarde na Fruteira. Então, em janeiro, a gente sempre saía em turnê pelo Brasil, foi a São Paulo, Rio de Janeiro. A gente cruzava o Brasil inteiro fazendo show. E aí, de repente, me deu uma batida assim, pô, revisitar ele em 2020,
na semana de aniversário dele. Por que não homenagear o Flávio, né? O Júpiter Maçã. Então, eu decidi bancar essa produção e entrei, assim, com um custo alto de produção. Liguei para alguns amigos e disse, olha, gente, a gente vai fazer, vamos fazer essa homenagem para o Júpiter. Então, foi isso que rolou. Foi assim, pintou a vontade de fazer e a gente faz. Aí o acidente abriu as portas. Eu estou conseguindo trazer o Tata Aeroplano, que foi o de São Paulo, que foi o vocalista que o Flávio já tinha escolhido para substituí-lo. Olha que coisa maluca, né? Que doido, né? Na época do Uma Tarde na Fruteira, o Tata já estava cantando nos shows em São Paulo. Nas viradas culturais de São Paulo, o Tata também é o vocalista que canta junto com outros convidados. Mas o Tata, para mim, é o vocalista que... Ninguém substitui o Flávio, mas eu acho que o Tata, ele vai muito bem no palco, ele canta muito bem, ele tem a sua própria carreira solo e ele tem um respeito pela imagem do Flávio. Claro. Porque não é para ocupar o espaço dele, é para homenageá-lo, né? E quem mais além do Tata vai estar homenageando lá o Flávio, o Júpiter Maçã, nessa noite, aí, quarta-feira, Maurício, lá no acidente, né? Que o Flávio chamava, o Júpiter chamava de Maurício, meu francês, né? Ah, é? Maurício Chaise, Júlio Cascais, a banda que acompanhou, né? O Flávio, o Júlio Cascais, o Maurício Chaise, o Felipe Faraco, que foi o último baixista que tocou com ele, que está vindo de São Paulo também. O Marcelo Gross, que foi da primeira formação, que era o Júlio. A segunda, né? O Júlio, o Marcelo e o Flávio, na época do Sétima Efervescência, porque a primeira formação é com os irmãos Caruso, de Curitiba, que o Glauco tá na Europa, então não tem como vir. O Pedro Petraco vai tocar bateria e Júlia Bart vai cantar, Carlinhos Carneiro vai cantar, então tem alguns convidados especiais. Mas o legal também nesse show é que não é só um show. A gente vai passar o trailer do documentário O Garoto de Júpiter, da Bia Werther, uhum. Que ela está buscando ainda grana para terminar o documentário, então ela vai estar vendendo camisetas e produtos para conseguir terminar o filme. A gente vai projetar, a Bia também vai projetar imagens do Flávio no palco, que eu acho bem legal. O Flávio vai estar lá, o Júpiter vai estar lá no palco, né? E a gente vai vender vinis, na Toca do Disco vai estar vendendo os vinis, vai ter venda de livros sobre o Bonfim. Então, a gente vai fazer um eventão, assim, né? A gente quer, não é só um show, é uma homenagem, mas com várias coisas acontecendo ao mesmo tempo. Que legal. Maurício, fala para nós um pouquinho da tua experiência, né? O que que tu colheste aí, tocando ao lado dessa figura lendária aí, o Flávio Bass? Cara, foi um prazer trabalhar com ele em determinado tempo, né? Determinado trecho da carreira dele, 2008 até 2009. Eu tive duas fases com ele, que foi 2008 até 2009, que participei de vários festivais assim, bem significativos pelo Brasil. Entre eles foi o Goiânia Noise, foi o Abril pro Rock. Shows aqui em Porto Alegre também. São Paulo tinha uma cena muito bacana na Augusta, então a gente fez várias casas na Augusta. E foi um aprendizado enorme, assim, porque eu tocava de quarteto. Muitas vezes ele era o guitarrista e ele largava a guitarra, confiava totalmente na banda, né? Então, tive chance de fazer essas participações com ele. Logo após sair, porque ele foi a São Paulo, gravou o Modern Kid. E aí, após isso, ele voltou aqui para Porto Alegre e gravamos o Calling All Bands, que é um EP que saiu, né? De um lado é Modern Kid, do outro lado Calling All Bands. Foi muito interessante trabalhar com ele toda essa fase, porque foram duas fases distintas. Também tem um talk show de um canal de música que participei, que até hoje as pessoas falam, ah, agora que eu reconheço você naquele vídeo, tá tocando com o Júpiter, e ele entrevista o Thunderbird, Skylab, a Clara Verbuch. São 6 episódios, eu participei dos 3 primeiros, assim, foi um muito sucesso legal, o né, talk cara? Show, assim, até que teve mais edições, né, teve mais 3 desses. Gente, parabéns aí por essa iniciativa aí, né? Sucesso. A gente vai estar lá. Vai estar lá conferindo sim, de perto isso aí. Mundo... Não vamos perder, né? Os ingressos estão à venda na Toca do Disco, no simpla.com. É R$40, 20 estudante, 30 é um ingresso para ajudar a Casa do Artista Rio Grandense, que é um lugar muito legal na Zona Sul, que precisa da ajuda da gente, onde vários artistas, são 12 artistas que moram nessa casa e que a gente está pedindo produtos de higiene pessoal. Então, quem comprar um ingresso de R$30, leva alguma coisa que eu vou entregar lá na Casa do Artista,
porque a gente precisa de coletivos, porque senão a gente não vai sobreviver nessa loucura toda que sai fora. Muito Todo mundo colaborando também, né, pro Garoto de Júpiter, aí o filme da Bia Werther, né? Com certeza. Documentário. Tá certo, gente. Muito obrigado por participarem aqui do Radar. Todos convidados pro Júpiter Day, quarta que vem lá no Ocidente. A gente faz uma pausa aqui no Radar e já volta com a agenda, entrevista e mais música com a banda A Trinca. Segura aí. Estamos recebendo aqui no Radar a Trinca. Vamos conversar com eles. Cara, vamos começar explicando essa história aí, né? A Trinca, mas tem cinco no palco aqui. Como é que é isso aí, meu? Boa tarde, Messias. Boa tarde a todos que nos assistem. Prazer imenso poder participar do teu programa aí, né? Prazer é nosso receber vocês aqui, cara. Bom, a banda ela foi fundada em 2015. Começou em 2015. Né? E esse rapaz ali, o nosso batera ali, Cris Lobo, que foi o idealista, né? Da ideia mesmo de existir a banda, né? Uhum. Eu sempre falo que fui sempre muito, como é que se diz? Me fugiu a palavra agora aqui, mas ele que sempre quis formação de uma banda e eu sempre, né, segurando a onda, porque, cara, banda é família, né? E quando as cabeças... exatamente, resistência. Então, mas existiu, desde 2015 a gente vem com...
claro, com outras formações, enfim. Essa é a formação oficial da banda, né? E, como toda banda, às vezes passa por modificações, por sonhos realizados de um, de outro e tal, enfim. Mas esse é o cara que faz toda, né, a publicidade da banda. Uhum. É o cara que faz o contato direto com todas as mídias, enfim. E nós estamos aí mostrando nosso trabalho para todo o Rio Grande do Sul. Esperamos mostrar para todo o Brasil também, né? Maravilha. E agradecendo, né, a todos vocês aí por esse espaço maravilhoso, cultural aqui, né? E eu já vi várias bandas participando aqui do teu programa também. Assisto o programa e é muito bacana. Parabéns, viu? Cara, reggae, pop, samba, rock, né? Falar um pouquinho sobre essa estética musical aí de vocês, que contribuição, né, cada integrante aí traz pro conjunto. Messias, tudo bem? Boa noite, né? Já é seis horas da tarde, né? Essa nossa mistura é isso aqui que tu tá vendo, né? Que a galera tá curtindo em casa agora. É sem rótulo, democracia musical. Isso aí. Pop, reggae, soul music, música brasileira de altíssima qualidade. Um produto totalmente gaúcho mesmo, com essa 100%. Coisa nervosa da música, assim, riffs de guitarra, muito sax, o groove de bateria e baixo e o vocal do Xande, né? Então, essa é a nossa pegada, o som Brasil mesmo, a música brasileira que a gente faz. E vocês têm um EP lançado aí já, né? Isso, nós temos um EP lançado, Messias, em 2018, foi gravado em março de 2018, certo? E ele terminou o processo de lançamento todo agora em dezembro de 2019. A partir de março de 2020, vem nova produção, com a produção do Leandro Voz. Uhum. Voz, que vai ser o nosso produtor desse trabalho novo que está chegando em março. Um primeiro single já, que nós vamos botar na plataforma digital. Em março? Já estão entrando no estúdio para gravar? Isso, em março. Legal, cara. E as letras aí, cara, em linhas gerais, sobre o que falam? A letra... O Xande é um dos compositores da banda. Daí tem outros compositores que agregam. Deixa já um abraço. Marcelo Duane, um grande amigo nosso. Amigão. Que já vem muito aqui no Radar. Nando Rocha e outros grandes parceiros. A nossa vibe é essa aqui, ó. A vibe positiva. Sempre com uma mensagem de autoestima, de positividade que vai te tocar de alguma certa forma, vai te tocar. Um som que relaxa a pessoa, que tem a influência muito do reggae, do pop, mas também aquela pitada do samba rock, né? Então... caminhamos em vários estilos aí. Maravilha. Cara, e para o pessoal ouvir, né, conhecer melhor a banda, aí como é que faz? Messias, estamos nas plataformas digitais, no YouTube, Banda Atrinca, tudo junto ali, @ Banda Atrinca, Facebook, Spotify, YouTube, Instagram. É só conectar com nós que a gente tem o maior prazer de receber todo mundo. Maravilha. O que a gente vai ouvir aí para encerrar o Radar, meu velho? Encerrar o Radar, música do Marcelo Duane, Tempo. Tempo. A gente vai se despedindo aqui, mas antes confere mais uma então com a Trinca Tempo para fechar bem o Radar. Valeu, companhia. Uma ótima noite. A gente se encontra amanhã de novo aqui na TVE. Tchau. Pena que você não viu. Que pena que você não viu passar. Uma nuvem lá no céu se abriu. É sinal que tempo bom está por chegar. Pena que você não viu. Que pena que você não viu passar. Uma nuvem lá no céu se abriu. É sinal que tempo bom está por chegar. Se firma nesse tempo ruim, começo tem sempre um fim. A finalidade das coisas voltadas pra mim. Mas se tudo rolar natural, fazer a cabeça é normal. A sua atitude acompanha as mudanças do mal. Yeah. Oh. Que pena que você não viu. Que você não viu passar. Uma nuvem lá no céu se abriu. É sinal que tempo bom está por chegar.
se firmar nesse tempo ruim. Começo tem sempre um fim. A finalidade das coisas voltadas pra mim. Mas se tudo rola natural, fazer a cabeça é normal. A sua atitude acompanha as mudanças do mal. Que pena que você não viu. Que pena que você não viu passar. Uma nuvem lá no céu se abriu. É sinal que tempo bom está por chegar. Pena que você não viu. Que pena que você não viu passar. Uma nuvem lá no céu se abriu. Pena que você não viu.